sejam bem-vindos ao nosso canal. Se inscreva e deixe seu like e vamos direto para a notícia. Angélica demitida. Fim de contrato de apresentadora com a Globo vem à tona e o pior vem: o contrato da apresentadora Angélica com a Globo está perto do fim e ela ainda não foi chamada para conversar sobre renovação. As informações são do jornalista Ricardo Feltrin, do UOL. Segundo o colunista, a chance de renovação de contrato com a apresentadora teria até diminuído, por conta da atual política de corte de custos da emissora. E aí, o que você achou? Comentem.